Eu não tenho a menor dúvida, contem comigo. Obrigado. Vocês já moram no meu coração, parece que eu conheço vocês há anos. Falei isso pro Hamilton também, o dia que eu conheci o Hamilton, falei, cara, só pode ser de outras vidas. Então eu tenho uma ligação com vocês, queira vocês ou não, tá? Tá?